E lá vamos nós para mais uma parte da série Paraquedas do Acamelli 2, a parte 8, 9, e é 9. Todo errado, mas enfim. Hoje é o mesmo dia e tal, não mudou o dia. Mas vamos lá. Já tive um silêncio extra, então. Por que não usar esse silêncio? Porque já não alguma coisa, mas vamos. Passar raiva no jogo. Não, não é esse. Ah, é triângulo. É triângulo. Depois já passei o desafio que usa esse troço, então. É. Ah, o negócio da galinha que eu não consegui mostrar a primeira vez. Super galinha. Investida, pô! Fernando de São Paulo, pegadinha, cara! Não tem ataque, eu só vou. Agora se não tinha um combo aí, valia sem combo. Ah, deu pra mim pra ganhar um dinheiro nessa brincadeira aí, maluco. Pô, mais uma conquista aí. Pô, tem todos os negócios. É o técnico tático. Eu nem sei o que eu peguei aqui, eu ganhei dinheiro e esse aqui é o. Sem gastar fôlego com 100 de. E. Ah, o cara, se fosse bom. Ah! A rama antiga da galinha virou uma galinha gigante. Pronto. E é a segunda vez que você pega esse poder. Não posso seguir adiante. A batalha.
Au. Uou. A gente viu. Puxa. Ai. Ok. Como é que eu. Nossa, burro. E como eu. Não. Acho que eu descobri o que eu tô fazendo. Agora eu tenho o poder do luteador. No die, é verdade. Ok. Ainda nem entendi o que eu tenho que fazer. Ah, pera. Sim. Ou não, né? Flow. Não! Nossa! Putz, eu pensei que eu ia jogar ele, mas não joguei. Ah, só cadê assim? Era pra ter dado um dash pro seu papel. Ah, eu tentei chegar, mano. Ok, então. Desligou o que, mãe? Pera aí. Ai, contratempo ele já tá. Ah, você tá com escudo, olha só. Tem que chegar lá no meu. Ai. Pegou? Flow. Ah. Pegou. O que eu pensei, né? Na real. Flow. Que? Pegou? Pensei que não ia pegar. Meu Deus.
posso passar por ela. Pula, pula. Agora essa luta não é mais? Sim. Ou não foi? Ah, um dos negócios que eu tenho que pegar. Piroca da chave. Ah, o primeiro que é de graça, então. Só falta achar um, só. A porta importante. Ai, ai, ai. É, né? Tem tudo dois. Se bem que, né, agora eu tô com tudo pro meio, né? E depois daquela sala de lutas, tudo vai ser de boa. Acho que não é bom fazer um... Acho que eu vou ser na ordem. Isso que eu errei pra caramba, né? Nossa, foi muito. Olha vocês aí de novo. Espera. Um baú aqui do outro lado. Pelos meus conhecimentos de olhar a mapa. Tentando pra cima. Ali também parece um caminho. Misteriosamente. Ah, dá pra chegar ali. Vou chegar aqui nas partes da plataforma. Plataforma não, não sei o que é esse negócio aí. Os símbolos suspeitos que te fazem subir. É, 3, 2, 3. Uba. Vamos subir aqui na casa? Ah, não consigo subir na casa. Ah, então ficou mais de boas ainda. Primeira vez que eu passei aqui eu fui na desgraçada, da desgraceira. Agora foi de boas. Ai. Bem, abriu mal. Bem de boas. Olha lá, maravilha. Ok, deixa eu olhar com atenção. Ué, por que? Ah, já sei. Espero que eu consiga voltar. Ah, eu quero abrir o mapa. Ah, desse. Esse devagarinho. Consegui passar aqui, né? Aí, tipo, agora, se eu pudesse grudar na parede, eu ia me nivelar certinho. Se pudesse escalar também ia ser bom. Agora foi. Deu uma mesa. Mas isso não é a vida, né? Ah, ali vai ficar aberto mesmo. Beleza. Tô tirando ali. E ali que provavelmente é queda para a morte. Eu olhei tudo. Tem um buraco aqui também que eu tenho que olhar e ali. Tem que olhar, acho vacilado aqui.
Que buraco, não é possível. Se botar alguma coisa morta. Nossa, foi isso a ponte que eles fizeram. Ah, bando de noite. Não tem como eu ir lá reclamar, né? Tem um diálogo. Legal, muda o lado só pra ir mais rápido. Nossa, não é legal, isso é idiota. Não importa. Ah, ok. Tem que ter alguma coisa, não tem. Das águas aqui. Tá estranho isso pro inferno. Deixa eu só olhar o mapa. Isso é satisfatório. Desafio de galinha. Eu gosto desse vídeo aqui. Pegar a última habilidade da galinha. E um, será que. Lucha! Ah, ok. Flow. Opa! Flow. Oxi! Errou! É, aí eu também. É, sabia que eu tava pelo menos um aqui. É difícil, às vezes eu perco a galinha de vista. Valeu, voltando. Aqui também é voltando. É hora da luta. Luta é galinha. Flow. Poxa, eu fiquei sem energia. Era brincadeira. Vocês não são é biscoito. Biscoito de ajuda, hein. Caia. Morra. Flow. De novo, trancado? Os dois lados? Misterioso. Lucha! Iha! Ah, eu queria fazer brincadeira de ping-pong ali, né? Quê? Eu pensei que eu cortava o ataque dele com isso. Não vai rolar de fazer um. Ah, eu não posso trocar pro. Pro John. Eu não posso pegar os poderes. Eu não sei muito bem porque eu tô mais pegando dinheiro, porque não tem mais aplicação. Mas eu já peguei o poder. Flow. Beleza, agora você pode segurar B para botar um. O quê? Nani!
passando, não foram festivizadas. Tem que ter conquista pra jogar LOL. Serve de plataforma. Não, não serve. Eu esperava que eu pudesse usar como arma, mas não, né? Então tudo bem, né? Acho que isso aqui é só pra atrasar, não. Aqui não vai funcionar. Não. É melhor. Ok. Eu posso. Ai, meu Deus. Benefício nenhum, então não posso botar um. Que legal. Ah, aqui é pra voltar, entendi. Pô, todo um rolê pra isso, tá vendo? É, é tão bom quando o controle não atrapalha. Né? Né? Ah, meu safadé. Tá. Ah, agora é um negócio de vida, né? Deve faltar dois pra ter um limite. Pelo menos. Bem, completei o inferno. Então tá bom, né? Você vai pro inferno e você aprende a botar ovo. Faz todo sentido. Agora você tá querendo com sabedoria. Quase vou. Sabedoria. Ó, galinha Illuminati. Oi, galinha Illuminati. Mas eu não sei. Não posso ganhar nada? Não. Eu sei o que eu tenho que fazer, mas eu ainda me nego a acreditar que o jogo me deu uma habilidade que eu não posso dar pra atacar. Ah, dá pra aqui. Pelo menos faz sentido, eu sou um galinha bom mesmo. Tá. Não posso entrar aqui, não posso entrar aqui. Então tá bom. Nessa. Para onde eu estou no Islas Bonitas. Rito versus Rito. Agora eu voltaria pra pegar coisas, só que eu não tenho mais como voltar. Aliás, espera. Tá, quero voltar na primeira estátua, que era. A Vila Lucha, era a Vila Lucha? Não. Agora vai fugir, né? Ah, não, falta uma em cabeça ainda. Provavelmente vai ser a última. É, pode ser que seja um ovo, né? Sim.
esse lixo ainda morre. Não, era pra tocar uma galinha. Ah, pô, tem cartaz aqui, então tem chão. Eu lembro de ver as pirâmides hoje. Olha a pirâmide hoje. Olha o Carpus ali. Papai. Ok. Creepers. Olha o ataque. Eu não vi o meme pelo outro lado. Aqui. Aqui mudou a voz. Olha só. Olha só. Vamos mudar com. Aê! Stream. Beleza. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá faltando 3, né? Vamos juntos, só dois estiletos. Ótima essa merda. Ah, ok. Essa eu peguei também, referência lá. Eu ia falar Metabot, nada a ver. Eu achei cena do filme de robô lá, mas é. É desse filme aí. Ah, não! Ah, ok. Ah, ok. Eu vou me ferrar aqui, né? Eu não consegui tentar isso, não. Okay, tá pé que nem, vamos lá. Acabou a estamina. Ok. Poxa. Ok. Não. Nossa. Já que é difícil. Ai, cara, esse jogo, cara. Ai, ai, ai. Sensacional tirar isso aqui. Também meio irritante, né? Eu vou acabar morrendo aqui, olha o Gabriel. Podia trocar pra galinha, né? Teria ajudado. Aí, peguei um coração. Aí, trocar um pedaço. Pois não, como é que eu saio daqui agora? Assim. É, foi divertido. Beleza. Ah, não tem como trocar. Boa pergunta. Justo. Aqui. Tem uma coisa aqui.
Jerônimo! Papai, é que tava, eu tava na versão caveira. Na versão coisa dá pra ver claramente o que eu feito no primeiro. Olá. Vambora. Referência, muita referência. Tá, vou dar a volta muito baixo. Então eu irei fazer isso? Tá. Não era isso que eu queria fazer. Oh. Primeiro eu tenho que subir. Dá pra galinha. Usar o poder da galinha. Oh. É... né, tá tudo errado. Mas é isso mesmo. Na verdade, deve ter uma forma assim. Tipo, assim. Não. É. Olha que nice. Olha só. É verdade. Maldita, mas é verdade. Ah, o moleque perdeu o cachorro. Tem aqui. Vamos falar. Nossa, eu fiquei bugado, pensei que eu ia me ferrar aqui, eu parei. Oxi, oxi. Não, acabou, foi, ué! Ué! Cuidar o dash pra cima não deu, pô. O dash pra cima não deu, vale. Ó, oh, galinha ilumina e... entrega especial, olha só, não precisa fazer isso. Olha só, botar ovo foi útil. Olha só a torre, a torre, olha a torre aí. Vou preparar com os novos elementos. A, B. E. Ok. Ok, é... então, né? Não visualizei.
Se não visualizei, é um problema. Na orelha. E botão errado. E nossa. Chabra. Não muito longe? Interessante. Poxa. Não! Certamente não era pra fazer assim. Olha o que o jogo tá deixando. Vou reclamar? Vou nada. Né? Ah, ok, agora eu vou ter. Não. Shoryuken. Agora é a hora da galinha, né? Né? Eu esqueci de voar. Ok. Ah, pô, volta daqui. Oxe, errou. Ok. Né? Ok. Ok. Ixi, se eu morrer eu vou voltar tudo, ó. Aí eu fiquei triste. É, não, não. Ah, ok, vou matar. Tá. Ok. Não. Aí eu sou um estúpido, né? Vamos ver. Droga. Não. Eu apertei e não foi. Aí o tristeza me bateu. Foi. Tá. Troca do. Troca pra mim. Puxa vida. Troca pra galinha. Poxa. Pra mim. Pô, ali, ali, olha ali a parte da chave especial. Tá vendo? Não é? Eu não tô vendo.
Não tem mapa, então. Pelo menos rouba aqui, né? Então, né? Vou esperar aqui. Nossa, ok, tá. Não. Só um pouquinho difícil assim, né? Pouca coisa. Ok. Né? Não! Ah! Ah, eu tenho que usar o L1, só que eu acostumei a usar o outro, esse aqui. Se eu tivesse usando o R1 antes, aqui eu tá tão afiado que eu ia ser de boa, eu tenho que apertar o R1, só que eu tô desacostumado a fazer. Tá. Né? Não, o quê? Ah, B, C... Isso aí é de, tipo, não parece, mas é difícil. Que eu sou burro também. Aí é mais difícil quando você é burro. Quando você não é burro, tipo agora, eu tô apertando o botão errado, eu não consigo. Meu cérebro não consegue, eu não consigo. Pelo menos eu não tô caindo tudo, se eu tivesse caindo tudo, nossa. Ia ser uma tristeza, cara. Não adianta eu não usar o pulo, então eu vou usar o pulo. Olha lá, tô apertando o botão errado, cara. Que espécie de demente eu tô, cara. Putz. Se eu soubesse que dava pra usar no R1, eu não tinha nem colocado no R2. No L2, pra confundir meu cérebro. Quando é burro, você confunde, tá? Não, aí. Eu não consigo, meu cérebro buga. Eu não consigo, cara. Caraca, tio. Que errado. Ah, eu tô errando o botão aqui. Calma. Está dando uma ajudada. Ainda porque não caiu tudo ainda. Se eu cair tudo aqui, eu vou ficar muito triste. Tá, o que tem que fazer aqui? Tem, eu tenho que trocar pra galinha. E aqui eu tenho que trocar pra mim. Trocar pra galinha, trocar pra mim. Ah, que medinho. Aqui eu tenho que o controle funcionar pra eu conseguir dar o dash pra cima. Vai, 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 controle, vai, controle! Usa o dash pra cima, controle. Meu Deus, controle! Vai o negócio, isso! Aqui eu tenho que trocar pra cima. Usa, usa, pelo amor de Deus, usa! Meu sacolé, chega, jogo! Caraca, tem como eu cair tudo aqui. Ai, cadê o final disso? Eu não posso. Eu não quero, não. Não vai dar. Vou ser obrigado a trocar aqui. Quando eu trocar, vai trocar ali, né? Ah, não vai. É.
chute. Ah, muito próximo. Ah, ok. É igualzinho a torre, né? Falou. Aha, chave completa. Pensei que eu ia ganhar uma conquista pra completar a chave. Liga aí. Tristeza. Tem um negócio ali, aqui não tem nada, já foi aqui pra cá. E oficial, a pior parte foi ainda aquela do fogo, que é mal feita. Aqui foi burrice minha, o jogo funcionou bem. Não tenho o que reclamar do jogo. Só tem que lembrar onde é que é agora, eu acho que é prisão. Não, pera. É só continuar fazendo piada errada aqui, tá bicho. Ah, mas enfim. É, não tem como eu ir ali em cima, né? Ah, tem um andar aqui que eu não tinha visto. Me leva lá pro início. Ah, não, vai me levar de. Ah, é o portal que me leva pra. Onde já tá a chave já. Pé de galinha. Yeah. A porta esquecida. O legal é que tipo, não é um teleporte tipo, cortou para um lado e cortou para outro. Você realmente vai em uma linha reta, sendo puxado pelo filamento. Eu perdi esse diálogo por causa que, né, essa crachada lá. Porta importante, cara, tipo fazendo essa ilha nisso também. Isso me lembra a Maria, não sei porquê. Eu, na verdade, eu sei porquê. Porque, né, ela faz personagem com isso aí, né. Um pouco Renato também. Ah, muito especial, conquiste alcançada, tá? Esta porta é importante. Se abriu, você será testado com um grande desafio lá dentro. Grande desafio. Lendária mensagem especial. Mensagem especial. Estou no último passo. Tenho tempo. Então, né? Eu espero que seja uma trollação e seja bem fácil, na real. Tem um baú ali em cima que eu quero. Ah, eu vou poder voar. É um desafio de galinha, então eu gosto. Que bom, né? A chave da galinha é o desafio de galinha. Putz, não tem mapa. Aí é difícil. O que tem pro outro lado? Uita! Né? Nossa, vai ser bem difícil, hein? Oxe. Quê? Não, me joga pra cima, cocalango do Edu. Ah, pô. Como é que eu perco tempo aqui? A, B, C, D, F, G, H, I, J. Esse aqui errado, não é? Tem que esperar o negócio ir, né? Tá, mas não tem como passar por aqui também. Só não sei como é que faz. Não! Ah. Isso aqui eu sabia que isso aqui não ia funcionar direito e ia me ferrar. Não, preciso de mais um dash, não posso usar os dois ali. Preciso um pra chegar aqui e outro pra sair. Então eu vou ter que fazer aqui na minha sequência. Vai me jogar pra aqui. Tá, ok. É time. Eu odeio isso.
Olha o tempo que demora. Ah, não. Ah, não, um pequeno. Acho que era melhor ir pro outro lado. Vai que eu aprendo a voar. Ah! Um, dois, três, tá. É, não deu tempo. Foi muito antes. A gente vai na metade do pilar. Tá, vai na metade. Muito depois, tá. Ah, não, não, não! Não dá tempo! Mas não dá altitude, na real. Putz! O problema é que a física do jogo não é boa, como eu já tinha dito. Aí, isso aqui é quase impossível. Ainda mais nesse time balaca que tá aí. Ah lá, é muito horrível, nossa. É tipo, absurdamente horrível, né? Mas que o dedo também pra facilitar meio distante aqui. O ruim é que o próprio negócio que empurra é um espinho, sabe? Então quase não vou ter espaço aqui. Tem que chegar antes. Aí, como é que eu vou fazer, tio? Explica pra mim, vai. Explica. Olha lá, se eu tivesse mais um, dava. Ah. Não é agora. É depois. Ah, espera. Aí, aqui é depois. Eu vou entrar muito curto. Ah não, aqui que depois, cara. Eu vou ter que passar por lá. Ah, não, não quero, não. Ou não, pera. Não passou pra porteiro aqui, cara. Ah, que droga. Né? Por que que existe esse aqui? Eu não sei. Acho que aqui é só pra treinar, só tá. Deu pra treinar mais ou menos, né? Sei lá. Não tô muito esperançoso, não. Olha lá, porque, tipo. Eu peguei o padrão. Reseta isso aqui. Não reseta, droga. Não reseta, olha lá. Só que o negócio anda. Eu tenho que ir andando junto. Nossa, que doença. Por que, meu Deus? Por que essas doenças, cara? Ah, não. Ah, não, pequeno. Ah lá, doença, cara! A física é muito cocôzona! Ah, pô, podia fazer uma física normal, cara. Ou uma boa, pelo menos. Não precisava nem ser boa, era só não ser horrível como é aqui. Caraca, a física é desse... Tipo, pra isso aqui é horrível. Nossa, horrível demais, é muito horrível. Ah lá. Qual que é o problema? É porque então, eu pego... Na verdade não chega a ser errado. Pra tá certo, só que pra aqui é babaca. Porque eu tenho que ir pra frente. Só que se eu... Ah lá, tá vendo? Espuleta muito, sabe? Aí é foda. Aí ferra. Tentei botar pra baixo pra ver se reduziu o recurso, não reduz. Tá. Nem acredito. Ah não! Não acredito nisso! Não! Eu não segurei a velocidade! Ah, tudo bem. Eu fiz uma vez pra fazer duas. Eu acho que eu posso. Ah, que coisa idiota, cara. Por que, criador? Por que? Ah, não é ruim demais. Meu Deus, era pra ter passado. Eu não tenho que fazer isso aqui nunca mais. Aliás, é. Esse aqui é só o primeiro, né? Agora eu fiquei com um pouco de medo. Realmente eu tô com medo, de verdade. Tô com medo, medo. O jogo não me dá medo, esse aqui tá me dando. Se for tudo assim, eu tô muito triste. Ah, é muito horrível, meu Deus, despoleta muito. Ah,
A, B, C. Se eu não apertasse, eu ia cair. Se eu apertasse, eu ia subir. Podia ser. Tipo, esse desafio podia ser de gente se não tivesse espinho ali, sabe? O negócio que joga pra cima não tivesse esse raio extra de espinho. Se não tivesse, seria de boa. Seria de boa, ainda seria extremamente malaca. Porque a física não tá funcionando. Só que eu tenho pouquíssimo espaço pra fazer aqui e espuleta pra frente eu não consigo voltar. É pra ficar feliz, né? Feliz não. Né? E novamente, eu começo a ficar irritado e jogo pior. Não! Filha de uma! Ok, tá. Não vou dar rage. Não tem como não dar rage nisso aqui. O cara que criou isso aqui tava com demência, sabe? Tipo, estado terminal, sabe? De retardamento. Vai pro inferno. Nossa, se eu voltar tudo, eu não vier dessa sala aqui, eu... Nossa senhora, olha isso. Olha aí, nossa. Se bem que aqui eu tenho um pouco mais de espaço, meus olhos estão fechando por causa de quê? Ajuda eu. Ah, ok. Não, ah, ok, vou ter aqui. Sabendo que eu tenho que subir ali? Ah. Lembra que eu falei sobre esperar? Eu não gosto. O jogo te obriga. Na verdade, eu podia estar voltando de sala. Também sou burro também, né? Pô. E o time vai estar certinho. Pelo menos isso. Ah, não vai estar certo. Não. Eu vou ter que esperar de qualquer forma. Ah, pera. Não, não vai estar certo. Valeu, jogo. Pior é que, tipo, eu não vou ficar resetando ali, não. Porque se eu andar demais, eu vou meter os cornos. No espinho lá? Ah, eu vou meter os cornos no espinho lá. Aí eu vou ter que fazer aquela parte do da mini sequência de novo. Eu não quero. Eu não tô aqui me ferrando aqui, eu vou continuar aqui. Tipo, aqui é um exemplo clássico, sabe? Tipo, o ar podia não levar até o espinho nessa parte aqui, no topo, sabe? Podia, não podia? Porque ele vai ir e vai voltar, e tu vai ficar preso ali. É muito horrível, cara. É tipo de uma horribilidade horrível. Olha isso! Para de me seguir, vento filho de uma... faz, me diz. Me diz, como faz pra eu parar de passar raiva aqui? Não, não faz. Olha lá o negócio indo embora. Ah, vou embora. Fica aí, ô corno. Fica aí, ô filhote do capeta. Fica aí, é isso aí, fica aí. É isso que irrita, tá vendo? Você tem que nivelar o pulo. Só que não, é horrível, a física é muito ruim. Ah, eu gosto de física. Meu Deus. Quando o jogo tem física horrível, isso me irrita. Ah, e o comando também é ruim. Quando eu consigo, o comando me ferra. Ah, cara. Olha isso, não tem impulso. O impulso é uma porcaria. Mas beleza, olha. Aqui tem impulso pra meter a cara ali. Mas beleza. A, B, C, D, F, G. Pior que inexplicavelmente tem hora que eu simplesmente espuleto pra baixo e é isso aí, cara. Não tem nenhum vento me jogando pra baixo, mas eu me espuleto pra baixo. Você
que eu preciso dos dois pulos ali. Tipo, não um, dois. Na verdade não, eu preciso de um talvez. Só preciso de dois. Que jogo lixo, cara. Podia te deixar um pulo sobrando, né? Podia, não podia? Ia custar o quê? Não ia custar nada. Ainda é um negócio babaca, sabe? Tipo... Ah, eu não quero esperar. Não quero esperar. Ah, cara, o jogo faz ter que esperar. Em jogo assim, é muita sacanagem, cara. É muita sacanagem. Olha isso. Me explica, por que que tem aquele canto filha da... Aquele canto ali, aquele canto escroto, que fica meia hora ali, o bicho para e fica ventando pro vento. Não tem nada ali, eu não vou ali, sabe? Não tinha que ter aquele canto escroto ali, pra me fazer perder mais tempo. Ah, lá, canto nojento, cara. Ah, Betty. Ah, cara, o impulso é muito horrível, cara. Se eu apertar demais, eu meto as cornas. Se eu apertar demais, agora vai. Tá bom. Possível o quê, cara? Pode ser. Tá bom, tem que resmungar. Vou falar o quê? Ficar em silêncio? Ó, oh, que maravilha, olha lá, o espinho. Meteu na cara do espinho, olha. Fala, fala assim, não vou resmungar não. Fala assim, olha o espinho, maravilha. Olha lá, impulso bonzão. Meu Deus do céu. Eu já tenho que passar raiva em casa. Seria mais bonito. Um dia eu vou ter um ambiente silencioso. Eu vou sem tempo também. Tem isso também. Eu estou ficando mais irritado porque eu não quero perder tempo, porque eu tenho tempo. Eu já não gosto de perder tempo. Olha lá. Ai, cara, é horrível demais, velho. Tipo, não tem como dizer o quão horrível é a física do jogo, cara. É horrível, é uma piada, de mau gosto. O cara falou assim, ah, vamos fazer a física certa? Não. Vamos fazer a física mais cagada possível pro universo. Aí eles fizeram. Eu já tô com um controle duro que nem um... Sei lá, minha... Enfim, é... Não custava também a galinha ter uma nova habilidade, poder trocar, fazer alguma coisa aqui, tacar um ovo, sei lá, qualquer coisa que fosse me ajudar, qualquer coisa que ia ajudar, qualquer coisa. Um chorinho, sabe? O jogo não te dá nenhum chorinho, sabe? Tome no seu fiofó. Eu não quero perder tempo. Não! Podia ser mais alto ali. Podia ser mais baixo, né? Mas não tem que errar mais. ABC, vento desgraçado. Agora me explica. Como é que o vento tá passando por dentro do bloco? Por quê? Por que que tá passando dentro do bloco? Porque o jogo é mal feito. Ah, lá. Eu tenho que fazer um gancho ali pra subir lá. Aí eu pego aqui, aí eu desço aqui, aí eu não posso ir. E como o bagulho. É tipo. É espoletado, não tem como. Vai! Ó, que escroto! Pelo menos é que salvou. Nossa, isso mata. Nossa, isso mata, sabe? Tipo, que legal, né? Felizão que eu tô aqui, de onde que eu volto? Tá. Como que eu vou passar aqui? Me explica. Como que faz? Não tem como passar aqui. Olha isso! Como que... Ah, tem o dash. Ok, é, tem o dash. Eu tenho dois dash. Dois. Apenas dois. Então eu tenho que ir com calma aqui. Eu tenho que usar o primeiro dash, porque senão não tem altura suficiente. Ah, abertura tem que esperar. Não vou esperar. Vai tomar no seu fiofó. Não vou esperar. Eu vou. Que nem um imbecil aqui. Até encontrar o padrão que me faz ir rápido. Aqui, achei.
Criador? Eu te odeio, criador. Ele ainda colocou. Que mal. Que jogou lixo, cara. Meu Deus do céu, vou ter que ter calma aqui. Vou precisar dos dashs. Podia, aqui onde tem aquele espinho, aqui ó, bem aqui. Bem aqui, podia ter uma plataforma. Não dá tempo, sabe? Ali no outro lado até dá, mas aqui não dá, sabe? A corrente de ar tá muito longe. A bolinha também sobe muito rápido também. Ah, eu não posso nem... Não. Ali não é chão. Não dá. O cara tava com uma doença muito grande aqui, de verdade. É novamente o que eu falo do jogo. Aqui eu vou pegar a habilidade de voar. Depois de passar por isso aqui, não faz diferença. Você tinha que pegar isso aqui antes de vir pegar a habilidade. Aí poderia... Olha só, tem como fazer pelo lado. Será? Tem como fazer pelo lado, olha que legal. Legal. Vou fazer isso aí? Claro que eu vou. Putz, viu? Tá, tudo bem, mas ficou mais de boa agora. Mais de boa. Isso aqui não é de boa nunca. Ah, vaza, vaza, filha! Vá pra lá! Meu Deus! Tipo, podia ser mais perto, pra facilitar minha existência. Tá tudo bem. Eu tenho que ficar esperando o time. Nossa, eu odeio isso, cara. Tudo bem, mas eu consegui descobrir uma forma mais rápida de fazer. Sobe, sobe. Não! Puta que se futa pra ter algo. Pelo menos eu não preciso esperar. Eu só preciso pegar o time aqui, sabe? Tipo, eu já não ligo mais pro jogo, sabe? Eu já comecei a esculhambar, né? Eu vou pegar o time aqui e vou passar. Tem um time, sabe? Quando o jogo é assim, mal feito, ele tem um time específico que você passa sem ter que pensar. Então vai. Assim que eu descobrir o time, eu vou passar muito fácil. Sabe? Não é esse, tá? Mas foi bem próximo. Como diz, roteiro. Roteiro coisa de imbecil. Ah, imbecil. Podia ser dano, sabe? Podia ser dano, não podia? Podia ser dano. Se bem que eu ia tomar dano e ia cair do mesmo jeito, tomar dano mesmo. Putz, pior que ali. Ah, se bem que eu posso esperar antes, tá? Que coisa de doente, cara. Eu tô jogando um jogo de doente. Aí me dizem aqui em casa, tipo, tu não pode falar mal do jogo, porque as pessoas que gostam do jogo vão ficar tristes com você. Me diz, como que alguém pode gostar disso aqui? Explica aí pra mim. É tipo gostar de ser corno, sabe? Eu sei que existe gente que gosta. Só que eu não consigo entender como que faz, sabe? Como que faz? Se você gosta, é bom pra você, mas como que faz? Pedir que uma pessoa que não goste entenda. Não tem como. Eu consigo entender como é que alguém gosta de futebol. É aceitável, sabe? Esporte, tal, pá. Né? Competição, pá. Agora isso aqui? Tipo, o cara que criou isso aqui, se fazer criar isso aqui é de boa, sabe? Não é difícil, sabe? Padrão. Ó, difícil é você encontrar um jogador que queira passar por isso aqui, sabe? Pra ganhar uma habilidade que vai ser inútil, sabe? Só pra completar o jogo, sabe? E o quão imbecil eu sou.
Eu vou completar um jogo eletrônico e tô aqui sofrendo que nem um corno. Eu falei que eu ia passar aqui de qualquer jeito, eu não tô passando de qualquer jeito. Eu tenho que fazer aqui. Aí não! A física é muito lixo, eu tive que trocar de lado pra poder olhar. Daqui eu também posso olhar por aqui, né? Tem uma plataforma ali, tá? Eu queria saber. Pode ter um espinho do lado, né? O ruim é que eu quero passar. Eu quero kibar isso aqui. Eu vou descobrir uma forma de kibar isso aqui. Tá? Eu quase consegui. Se bem que eu não tô fazendo, né? Eu tô andando pra fora. O certo aqui era eu ir no meio, pelo visto. Ou não, né? É, se tem como fazer assim, assim é o certo. O vídeo sabe o é horrível. Não vou falar para continuar repetindo que o controle é ruim, porque não adianta. Só pra ver. Contra o meu boneco espuleta. Às vezes espuleta, às vezes não espuleta, às vezes espuleta, às vezes espuleta. E a pressão que eu tô botando no botão é a mesma. Não é, eu não tô mudando a pressão pra mim. Aí só que às vezes eu passo, às vezes eu não passo. Sabe o que é isso? Eu falando, ah, seja perfeito. Nossa, eu gosto disso no jogo. Tome o controle perfeito, seja perfeito. Ótimo, fico felizão. Põe um controle lixo, seja perfeito. Ah, vai se ferrar. Não, cara. Dá pra passar direto, pior que é isso. Dá pra passar direto. Tem que fazer tudo certo aqui. B. C. Vou direto. Aqui eu tenho que dar uma pausa. Aqui, tá? Aqui eu tenho que pular menos coisas. Aqui eu que precisava que funcionasse o controle. E não o meu controle, o controle do jogo que não funciona. Vou passar assim, tipo, assim. Com total cagaço no jogo, sabe? Tipo, caguei, sabe? Isso aqui não foi feito pra ser respeitado, sabe? Isso aqui não é um game design, isso aqui é uma bosta, um pedaço de cocô, sabe? A gente limpa com papel e é isso aí, sabe? Eu vou limpar da minha vida, sabe? Vou passar isso aqui e limpar da minha existência. Eu vou tentar, né? Porque, então, né? É difícil conceber que a jogabilidade desse jogo é tão horrível, sabe? Eu falo que não vou reclamar mais da jogabilidade, eu não consigo. Porque é muito ruim, sabe? Tipo, é absurdamente ruim, sabe? Tipo, o coice que o jogo te dá é horrível. E pior que não é um negócio sempre igual, é diferente, sabe? Tem isso, olha lá, o coice aqui, eu subi muito, tipo, nada a ver, eu tô descendo a mesma intensidade. Ih, filho da... Ah, dava pra dar o dash pro lado. Achei a brecha, eu precisava achar. Eu só preciso passar essa parte. Podia ser melhor, podia, né? Eu não precisava ser muito melhor, só podia ser um pouquinho assim, já tava bom. Né? Ah, BC, eu ia conseguir se eu não tivesse batido na quina, né? O hitbox do jogo, né? É uma maravilha, né? Eu aqui do peso da pena que eu não tenho. Tá na minha asa invisível ali, maravilha. Pior que eu sei que deve ter um truque aqui. Tem um cara que deve passar isso aqui de boas. Mas é tipo eu posso fazer um vídeo aqui. Aí eu ia dar um corte. Ia fazer isso fazendo aqui em tipo 2-3 horas. Da minha vida jogando isso aqui. Aí eu ia pegar o atalho, né? E fazer umas 2-3 vezes. Seguidos até eu pegar crack, aí eu depois eu fazer muito reto. Fazer isso aqui, ó, como é fácil. Só que você não entende, tipo, 2-3 horas, né? Então eu tô brincando, né? Então é fácil. Para jogar 2-3 horas pra passar uma parte do jogo e decorar cada etapa. Então demora tipo uma semana e meia pra decorar o jogo, né? E depois fazer um vídeo de rápido, assim, do. Ah, pra... oh, que legal, você perdeu uma semana pra ficar bom no jogo, sabe? É tipo você perdeu uma semana pra limpar a bunda, sabe? Por que, cara? Não tem motivo, use papel. Confeccionando teia de aranha, sabe? Ela não passou a bunda. Usa papel higiênico. Agora. Não! Por que não saiu o dash?
É. Ainda tem como dar de cara com alguma coisa e ficar muito puto assim, essa pessoa. Não, cara. Ah, física horrível. Controles piores. Putz, cara. O que parou, cara? Meu Deus. Ah, física é bosta. Ah, meu Deus, eu já sei o que tá acontecendo. Eu acostumei com o vento e tava sem vento. Tinha que ter segurado o botão. Lixo, viu? Jogo da bosta. Sabe, esse é um jogo de luta. Luta, não de doença. Mas não, um jogo que eu posso dar um dash ali, né? Na teoria eu posso usar os dois pra ir mais rápido. Na verdade não é pra ir mais rápido, pra pegar o nível certo. Só que aqui eu tô dando cabeçada de novo no evento. Para, meu Deus. Ah, eu não quero perder tempo. Não vou perder tempo, eu me nego. Caraca, desgraçado. Jogo nojento, cara. Por que tem espinho pra tudo quanto é lado, cara? Por que que tu faz isso, criador de jogo lixo? Não precisava ter. Podia ser um teto. Podia ser um teto. Podia, sabe? Eu queria um teto, um chão, sabe? Qual que é o tipo de tara que os criadores de jogos desse gênero que tem com não ter chão, sabe? Tipo, o que que você tem, cara? Você vive num chão, sabe? Tipo, não fica em cima num espinho. Você não senta só programando o jogo em cima de uma cadeira cheia de espinho, seu corno. O cara que cria isso aqui deve sentar em cima de um espinho, a roseira, sabe? Tipo, legal, né? É do caraca ficar aqui. Vou fazer todo mundo sentar no espinho. Ah, vai ser da hora. É que eu tô perdendo muito tempo, tipo, muito tempo aqui. Caraca, muito tempo. Eu não posso perder tempo. Ah, bora! Para de errar, meu Deus! Para de gritar, tá vendo? Ah! Opa, uma... Só demorei 500 séculos pra saber o que ele ia fazer. Ah... Tá. Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. O que eu tenho que fazer aqui? Me diz, jogo. Explica pra mim, vai. Explica aí pra mim. Não tem como chegar ali. Ai, meu Sasuke, olha. Meu Deus, eu não mereço isso, cara. Não dá pra chegar. Isso não dá, dá pra. Nossa. Como que é isso aqui? Que? Ok. Esse aqui é de gosto. É, não, é tudo certo. Esse aqui é aceitável, tentável. Só preciso que o controle me ajude. Né? O meu agora, não o do jogo. Se bem que o do jogo também podia ser não ser um lixo, né? Ia ajudar pra caramba se não fosse um lixo. Ah, tinha que ter, né? Só fiz isso aqui porque não é fácil. Tem que tentar entender o que eu tenho que fazer aqui. Tá. Tá. Beleza, beleza. Agora eu fico prego aqui. Ah, não, beleza. Tá. Quando eu bato naquilo, eu recupero o estadinho. Tá. Beleza. Nossa, que bosta, hein? Como que faz? Não tem brecha ali. Nossa, nossa, cada vez mais menos brecha, tá bom. Fui. Ah. Putz, tá bom. Ok. Ai. R1 vai dar, vai ser a salvação. Vai ser, né? Quando eu conseguir acertar, vai ser. Cara, não. O game design é horrível, né? Aí por que que eu tô falando que é horrível? Porque, então, ele botou um botão que não é pra ser apertado rápido, pra você apertar rápido. Aí o que que vai acontecer? Vai dar isso aí que tá acontecendo. Ele tá batendo dano de cara no escudo, não. R1, o L1, R1, esses botões não foram feitos pra você apertar rápido. Eles não têm resposta óptica pra isso. Aí o cara
até pra mapear o comando do jogo, ele é um lixo, acho que não deixa nem pra trocar. Isso que é pior, se eu pudesse trocar de coisa, eu trocava, botava aquele círculo, sei lá, triângulo. Porque o botão não precisa de resposta rápida pra trocar de... Já comecei a ficar retardado. Nossa, ainda tem aqui. Nossa, ainda tem mais coisa aqui. Isso aqui não é. É só um prelúdio, sabe? Que legal, né? Tem que apertar o botão 3 vezes, só que. O problema não é apertar o botão 3 vezes, isso é de boas. O problema é o controle responder. Porque a resposta do controle não é feita pra isso, tá? Aqui eu tenho que trocar. A, B, C. Tá. Tudo bem. Aqui eu sei o que eu tenho que fazer, tá? Ai! Isso é maldade. Isso é muita maldade. Ah, tô bom. Muito bem. Muita maldade. Fazer o primeiro no alto. Ah! Esse primeiro, ele é de boa, sabe? Só que ele vai facilitar ou atrapalhar a minha existência, dependendo de quão alto eu posso fazer. Nossa, que lixo que eu fiz isso aqui. Agora esse aqui não é só uma desgraça, tá pessoal? Ah! Não acredito que eu controlei isso comigo! Esse taca aqui, vai se mata! Se mata que é melhor! Se mata que é melhor, que a tristeza bateu tão forte agora que eu quero morrer! Eu admito que quero morrer! Morra de novo! Não, um alto! Alto! Cara, só mais um dash, eu dei a cabeçada pra cima! Sabe, era só no chão você apertar o bola. Você não precisava ser diagonal pra baixo. Bola, pronto. Mapeamento horrível. Aí eu já fiquei. Eu faria tão melhor, sabe? Se fosse eu que mapeasse os controles. Qualquer um faria, na real. Sou muito mal mapeado. Isso não pode nem trocar. Isso que é o pior. Ah, nossa. Aí eu fiz um lixo total. Né? Vou fazer aqui. Vou morrer. Que? Que? Ah. Aqui, aqui. Ah, usei pro alto. Tá, usa o analógico, vai, usa o analógico, que esse direcional tá bichado. Não é possível. Analógico. Se mata, né? Ah, vai pra lá, cara. Sério mesmo, jogo? Era pra ser, já era, já tá errado, aqui já era pra não ser, não vou falar aqui o que era pra ser aqui não, porque eu não preciso dizer. Sei que o jogo é um lixo, não sei porque eu tô perdendo a meu... Ah, vai ser você perdendo a meu... Ah, mas que... É horrível, meu Deus do céu, é horrível. Ah, o problema também é horrível também, aí ajuda muito, sabe? Olha lá, tipo, é mal feito, cara. Parece que dá, mas não dá. Não. Esse aqui, aperta o R1. Vou ver a ordem. Pior que eu já era pra eu ter feito, sabe, isso aqui.
Era pra eu ter já tá saído, mas não, quando tu trollou eu me ferrei. Ah, acertei, não foi. Resposta óptica escrota. Ah, agora eu tô odiando jogar jogo na Steam. O atraso de milissegundos tá fazendo uma diferença tão grande. Ah, não, eu acertei de novo, meu Deus. Tá um ovo aqui desse raio, tá bom. O que? Oi? O ruim é que, tipo, pra dar dash você tem que botar na direção. Aí você. Na direção você anda. Aí. Como eu vou explicar o quão. Não vou ficar falando o quanto o design do game design deu uma bosta. Mas é uma bosta. Só isso que eu tenho que ver. Ah, a merda que eu fiz, cara. Ah, vá para lá! Eu aperto, mas não vai. Ah. Aperto, não vai. Foi tão errado isso aí que o jogo não aceitou. Né? Nossa. É tipo, avança um pouquinho, meia hora. Um pouquinho, meia hora. Isso não é aceitável no jogo, cara. Cara, pior que tipo, o desafio não é ruim, mas a composição dos botões é horrível. Ah, meu Deus do céu, cara. Como o cara queria isso aí, ele tem que saber ver. Daqui a pouco, espera, deixa eu passar esse demônio. Eu tô quase quebrando o controle. Toda raiva que eu tô tendo aqui. Não é assim, eu tenho que terminar, mano. É tipo, a ideia do início é ao fim, eu não posso parar no meio. Eu posso parar de ser burro e pegar jogo lixo. Como é que eu sabia? A análise era boa e eu lembro que o 1 era bom. Eu era doente também, né? Tem que ter uma vez. Às vezes eu era doente. Já era pra eu ter passado aqui, isso que é o pior. Eu não passei porque o controle me trollou. Ah, por que o controle me trollou? Não era pra ter me trollado se os comandos do jogo fossem bons. Se um comando bom faz com que impossível seja impossível. Ah, mãe, por favor, cara. Para de me deixar mais nervoso. Você quer que eu fique de boa, então por que você tá vindo aqui me deixar nervoso? Não queria nada ver. Agora eu posso mutar pra você ver. Eu já não tava de bom humor já. Por causa dessa doença aqui. Aí não vai falar comigo, não me orienta mais, eu começo a errar. Eu não quero, tipo, aqui é time, tem que ficar esperando. Que é a coisa que eu acho que é a mais doença que existe em todos os jogos. Tem que ficar esperando, cara. Quem que gosta de ficar esperando? Ninguém gosta. Agora eu faço o quê? Choro, né?
beleza, se mata. Se mata que é melhor. Pior que... Então, se eu pudesse mapear o controle... Cara, tipo, eu tenho uma vontade, de abrir a pasta arquivo do jogo e mudar os comandos lá, sabe? Tipo, mudar onde que tem como fazer isso. Em quadros do jogo, basicamente dá pra fazer isso. Você mudar o comando, né? Você botar um comando de gente. Depois postar para as pessoas poderem jogar o jogo com uma pessoa normal, cara. Sabe, um mapeamento feito com uma pessoa que não é estúpida. O cara que criou os comandos desse jogo é estúpido. Ah não, cara, não. Criador, sério, de verdade. Você merece uma doença, de verdade. Na real, criou essa doença aqui, você merece uma doença. Ah não, cara. É horrível de... Então, tá, chega, né? O deslocamento do jogo é ruim. É horrível, na verdade. No comando, o jogo de tem nada pra ver. Os comandos é pra luta, não é ruim, é bom. Pros enigmas é uma porcaria. Pra você pegar o melhor final, é uma porcaria. É legal, que é dentro do jogo. Jogar o jogo pra pegar o melhor final, né? É melhor não jogar. Ah, cara, o ruim é que aqui. Eu já sei o que eu vou fazer, já. Vou parar de ser burro. Se eu pegar a prateleira. Aquilo lá abaixo, é só limpar com o escudo. É melhor, não adianta perder tempo. Tipo agora, era melhor me tacar no skin, né? Mas eu vou tentar. Isso que é o pior, sabe? Você tem que acertar o time perfeito, vários. Eu fiz isso 3 vezes seguida. Eu fui e errei o comando ali. Ah. Horrível o comando da Kalinha, cara. Conseguimos perder a altitude. Vem cá, uma porcaria na altitude, né, meu Deus? Aqui eu perdi a altitude, aí me ferrei. Pior que aqui, eu ia conseguir. Se tivesse ido na hora que eu apertei o botão, eu teria conseguido. Eu tentei rápido, só que não dá, porque a galinha é horrível. O deslocamento do jogo é horrível. Podia ser um pilar pequeno. Se ele fosse pequeno, dava tempo de andar, mas não dá. Não dá, muito baixo. Se tiver muito baixo, se mata, porque... Ah, doleta, le petit petit polar. Ah, isso aqui não é assim, tá bom. Então, por que você está aqui? Me explica. Se você não quer me escutar reclamar, porque você está do meu lado. Tá bom, tudo bem. Vou tentar não reclamar que você quer estar aqui sem fazer nada. Tem um monte de coisa pra fazer, né? Ah, deixa eu entrar no modo mudo pra ligar pra ele também. Tá tudo bem, então não precisa da televisão. Ela não quer a televisão e não quer que eu fale. Legal. Ah, ok. Calma. Fique calmo que eu não consigo reclamar. O pior é que, tipo, como você tem que ir pra frente, não tem como você voltar. Mas é assim que se faz, tenho que falar sozinho, não posso ficar em silêncio. Eu tinha que jogar isso aqui em silêncio. Na verdade, eu tenho que fazer o série em silêncio. Enquanto eu não tenho um ambiente, eu faço em silêncio. Nossa, olha isso aqui! Pô, nossa, cara! Foi. Peraí. Nunca mais, sabe? Tem mais ainda. Nossa, tá.
Nossa! Como é que... Como é que... Deve ter um time aqui, eu vou só indo na linha reta. É... Nossa... Eu vou ter que meter um dash ali no meio. Aí, como eu disse, o comando andar é ruim. O hitbox também é ruim. É, acontece essas coisas. Ah, jogo. Horrível visualizar aqui. Eu tinha que trocar, tá? Entendi. Nossa! Nossa! Ok, tá. Eu já entendi o que eu tenho que fazer, mas... Muito grilo! Nossa! Eu vou ter que usar duas... Sério mesmo? Tá bom. Tá bom não, isso aqui é doente. Isso aqui é doentio, sabe? Tipo, o cara que escreveu essa parte aqui é doentio, sabe? Isso aqui. Aí, doentio demais. Ele não levou em consideração a limitação do controle. Tipo, era melhor jogar isso aqui no teclado. Ele cagou para o controle, literalmente. Olha lá, tem que usar duas vezes seguida muito rápido. Ok. Não dá, não vou conseguir fazer isso aqui. Não com os comandos que eu botei, que apertava R1 talvez. R1 talvez vá. Já tava ruim com o botão que eu tô acostumado. Com o botão que eu não estou acostumado, vai ser uma maravilha. Foi muito bom. É, talvez que não é, sei lá. É, vamos ver, né? Só, é isso aí, ó. Ficar Everest. Tá morrendo Ever. Até, né? Até dar certo. Eu fiz certo, só que não foi o comando. Na verdade, eu demorei. Não! Aqui era o dash pra cima, tá? Tudo bem. Não tem isso ainda, não. Eu fui de cara com o negócio. Nossa, errei. É porque é tão ruim, sabe? É tão ruim, eu esculetei de novo. Por motivo algum. É tão ruim, É tão ruim de todas as formas do jogo, é tão bosta, que é difícil nomear. Nossa, olha isso, cara, eu acho que... Eu não sei o que eu tenho que fazer no final ali. Além de ser estupidamente rápido. Tá, tudo bem. Ainda tem mais, ai meu Deus. Se eu voltar lá de baixo eu vou ficar muito triste, de verdade. Deixa eu checar aqui. Eu volto aqui, tá. Volta daqui! Eu não quero voltar tudo, não. Ah, ok, tá. Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Na verdade, vamos só ver o quanto é sofrimento que vai ser. Morre, onde eu volto? Ah. Tem silêncio depois dessa doença aqui. Tipo, eu começo a achar que eu não vou passar isso aqui. Não nessa, eu vou ter que parar, fazer um negócio, fazer tipo várias seguidas, sabe? Olha lá, seguidas. E até eu conseguir, tipo, eu demorei séculos pra passar uma vez. Aí agora eu tenho que passar mais uma, sabe? Tipo, e várias, até eu descobrir o que eu tenho que fazer. E ali ainda tem mais um, sabe? Até eu destravar o caminho pra cá. Nossa! Ainda tem mais pra destravar o caminho pra cá. Tá, bem, eu não tá bem não. Ah, cara, vai ter tristeza, cara. Pra quê, cara? Pra que fazer isso, cara?
Pra quê, cara? Pra falar, não, eu sou um criador de desafios. Pra quê, cara? Pra quê? Me explica. Aí tem um cara que fala, não, mas aí depois que você passa, você fica todo empolgado porque você conseguiu e tal. Eu não fico, cara, de verdade. Eu fico triste, porque o cara, a pessoa fica feliz por passar um negócio desse aqui, cara. Tudo bem, passei uma segunda vez, agora eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Essa é a pior parte, eu não sei. Tem que passar aqui. Aí, eu não sei como eu vou passar aqui. Eu tenho uma nítida impressão só. Posso tirar isso aqui. Ah, tem que dar um dash pra cima, talvez. Tem que dar um dash pra frente ou pra cima? Tem que ficar trocando pra não cair. Nossa, cara! Por que, criador? Por que, cara? Ah, não, cara! Olha isso! Não, cara! Não, não, não! Isso daqui não é aceitável, não, cara. Olha, cara, tipo, já é ruim, cara. Tem que fazer uma vez, duas vezes, você ainda tem que dar um dash no final, cara. Você tá vendo? Tá acontecendo, eu tô ficando bom nesse negócio, sabe? Um negócio doentio, sabe? Por que, cara? Ai, ai, ai. Já tá listinho. Ai, eu tô ficando bugado aqui, de verdade, o que eu tenho que fazer aqui. Não. Ah, porque a galinha esculeta, às vezes, sem motivo algum, né, ela esculeta. Tinha que ter um botão de corrida no jogo, cara, de verdade, faz falta. Botão de andar, na real. De corrida não precisa. De andar ia fazer muito falta. Tá, eu acho que eu consegui pegar mais ou menos o macete aqui, cara. Ali, putz, grilo, cara. Tá, eu tenho que dar um dash e depois um pulo pra cima. Ah, sei lá. Eu vou ter que improvisando, sabe? Tipo, isso que é o pior, e me adaptando. Né? Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Na real, quase tô querendo parar, ver um vídeo de alguém fazendo, pra saber exatamente o que eu tenho que fazer. É, eu tenho que dar um dash pra frente, tá? Não! O timer ele não é perfeito, não, infelizmente. Mas eu apertei, não deu certo. Ah, doleta. Okay. O pior é que eu tenho que ficar esperando. Como eu disse, o timer não é perfeito. O comando não tá perfeito, né? Ah, cara, eu troquei de realidade e morri do mesmo jeito, né? Eu troquei de realidade e morri do mesmo jeito. Cadê? Mas eu acho que é isso mesmo. Ainda tem isso. Ah, o ângulo que eu faço vai pra influenciar, tá? Tá bem não, cara. Isso aqui não tá nem um pouco bem. Não. É muito fora de realidade isso aqui pra você entender. Ah lá, morri de novo. E trocou de dimensão, sabe? O que que é isso? Isso aí é um negócio mal feito. Beleza, tá bom. Tá bom não, hein? Beleza. Ah, eu tinha que trocar de novo, tá. Tudo bem. Tá bem não, é mesmo. Ah. Me explica. Como que eu vou sobreviver ali? Eu não sei. Mas vamos lá. Porque eu tenho que trocar. É, será que eu tenho que dar um dash pra cima? Só lá. Como eu disse, sabe como eu falei antes que o jogo é roteirizado? Só que aqui é uma área onde que é babaca, escroto, sabe? Antes eu falava escroto, agora essa parte aqui é escrota, sabe? Porque
tipo, o cara que você quer um pedófilo. É tipo nesse nível de game design. Criador pedófilo. Aí eu fiz certo, né? Não sei, beleza. Né? Olha lá! Como que faz? Você dá um dash pra cima pra não tomar o spin? A pior parte aqui é que você volta e quando você morre você não sabe o que você fez de errado, porque o jogo não te diz. Não tem um pause quando você morre. Ai. Um pause quando você morre ou. Talvez eu tenha que fazer bem muito rápido, tipo, absurdamente rápido, não é aqui. Não é aqui, pô. Só tá a menina ali mexendo nas coisas. Se você levantar e olhar. Beleza. Ah, ok. Ah, não tá ok. Para de falar, meu Deus do céu. Eu já disse pra você que eu tenho que falar. Eu tô falando cada vez mais baixo e estou reclamando menos. Essa fase aqui eu já consegui passar. Eu consegui ficar bom na doença. Cadê? Ah, mas de dar patadinha, cara. A mulher tem essa habilidade incrível. É de dar patadinha. Ah, não. Não, pera. Vou dar de cara com o negócio. Então vou ter que dar o dash e trocar rápido. Nossa! Que é isso aí? Não dá tempo não, cara. De verdade, de verdadeiro, não dá tempo não. Na verdade, é tipo aqui. Vou ter que fazer tipo isso aqui, só que com um negócio pra cima. Ah, tá. Não dá tempo, não, é impossível, não tem como. É alguma coisa que eu não tô enxergando que eu tenho que fazer aqui. Essa é a pior parte. É que você não sabe o que você tem que fazer. Porque o jogo faz esse tipo de babaquice aqui. Aí você fica, né? O meio de morrendo every. E como ele funciona, porque ele escolheu um botão de precisão e velocidade que não tem uma resposta óptica rápida. Então o R1 e o R2 não são rápidos o suficiente para ter uma resposta rápida. E o time é tipo de milissegundos. Não é nem segundo. Não é nem tá exagerando, também é um segundo. Na real não preciso trocar, eu posso usar a planar talvez. Ali vai trocar. Tá no meio, tá? Ah! Entendi, eu acho. Tava fazendo errado. Ia ser bom a galinha ficar invulnerável por um segundo depois que esse pai comando. Ia ajudar. Vou ter que dar um dash em papo pra cima, cara. Para, tio. Sei lá. Ainda tem espaço pra pular, né? Tem isso também. Ah, era só botar o dash em um botão padrão, tipo X. Tipo bola, sabe? Tipo bola. Em vez de ser diagonal pra baixo, não dá tempo de você trocar o lado numa lógica.
tu sem linha reta. Se você demorar muito, o jogo vai te pôr numa posição impossível. Tem, mano, tem, beleza. Tem isso, né? Tem não, não, eu não posso pular não, galera. Tem mais ladinho, né? Não! Nossa, é isso então. Estamos horrível, filho de usar na parede, que te atrapalha. Eu nem sei se eu tinha mais um dash, sei lá. Fiquei ligado agora. Só foi tão fácil que eu não acreditei. Fácil, fácil. Morri 500 vezes. Naquela que eu não morri, rápido, pareceu fácil. Ah, beleza. Não, pera, tem que esperar com calma. Agora, vou aqui. Nossa, é um só. É tipo... Ah, ok, com calma. Tem que andar também. Calma, toca. Ok. É, eu podia ter feito assim, né? Aí, tá vendo como eu disse no time? É um time perfeito. Se você perder o time, você fica lascado. Já me pediu assim, a hora que eu saio aqui. Triste é você morrer, trocou de realidade, quer dizer que você apertou o botão antes de morrer. Você tem que morrer assim mesmo. Aqui, né? Não dá, tem que esperar calmamente. Quando bater os três aqui, eu tenho que descer. Pra dar tempo de eu ficar me aproximar aqui. Tá. Pode conseguir de novo. Cara. Lento, beleza. Ai, ai, ai. Por que o cara colocou o comando se precisar um botão assim? É porque não, tipo, o jogo é cheio de milhares de coisas pra fazer assim de precisão, sabe? Quer dizer que ele foi mal projetado. Ele não tem botão o suficiente do controle. Pra quis inventar a ideia. Pode ser essa cagada aqui. Não! Ai, caralho. Tipo, vai passando, tu vai ficando demente, sabe? Aí você começa a fazer essas cagadinhas que eu tô fazendo aqui. Cagadona, na verdade. Ah. Não. Nossa, eu nem sei o que aconteceu aqui, né, velho? Eu tô ficando bugado já aqui, eu nem sei o que eu tenho que fazer. Errei. Pelo menos não cai no spin. Ah! Ah, na verdade, cara, já sei o que eu tô fazendo. Ah. Não
É, eu já sei o que tem que fazer. Tá, bora. Pelo que não. De vez em quando não funciona. Tem um chitão só pra atrapalhar mesmo. Tá, interessante. Não, pera, bate aqui. Isso. Não! Ok, tá. Ok, errado de novo. Mas já tô sentindo que dá. É melhor ali do que no chão pra ter que fazer a parte. Se bem que a parte de baixo eu já comecei a tancar isso aqui, né? Errei aqui, então tem que fazer a parte. Errei de novo. Espera bater o vermelho. Ah. Eu fiz errado. Meu Deus do céu. Ah, cara, eu tinha chegado no final. Eu nunca vou perdoar esse jogo por esse tipo de doença que ele faz cagar. Eu tava com um doce na mão e fui cagado. Aí, toma, cara. Mal feito. Podia ser dois hits, cara. Podia, quer ver. Tipo, ali, o jogo. Eu troquei de realidade, velho. Se eu troquei de realidade é porque eu não tinha corrido. Não está bem. Não está bem. Quê? Nem eu sei o que aconteceu ali. Nem sei o que eu quero fazer mais aqui, né? Eu quero dar um dash pra frente, mas o jogo não tá deixando, mas beleza. Claro. Ah, eu fiz certo, mas fui lento. Na verdade, ali tem várias formas de fazer. Se eu tô ficar perdendo tempo nessa doença aqui, eu já descobri que tem várias formas. Não é tão traçado aqui. Ah, não, cara. Ainda foi lá do meio. Só preciso nivelar certo aqui para não meter a cara no espinho, sabe? Coisa que eu não estou claramente fazendo aqui. Ha! Eu não sei, mas não. Passei sala da segunda. Ah, tem mais da nação eterna aqui. Mas pelo menos aqui, sei lá. Não vi, não. Como é que eu vou fazer aqui? Como é que faz daqui? Eu não sei como é que faz daqui. Não tem como fazer. Ah, entendi. Volta aqui, né? Não tem problema. Nossa. Ok. Eu pensei um pouco pra fazer. Tinha caminho por cima só pra te deixar, tipo, ah. Eu não tenho nada pra fazer, ó. Tá. Aqui tem um caminho que. Faz, não dá pra ir agora? Eu acho. Sei lá, eu tô um pouco perdido já. Acho que eu vou pegar a habilidade nova. Ou não? Devia, né? Porque, pô.
Um chefe, será? Não? Já pensei legal. Uma galinha normal, assim. A galinha sagrada, como vai? Ah, mensagem sagrada, chave sagrada. Mensagem é. Diga para as galinhas maneirarem no ouro, nossa. Diferente quando olha atrás de uma máscara. Ó, mensagem do codificada. Eu ganhei Paul. Disparo da galinha infinito. Haha. Polo shot. Super Play. É, Slash. Ah, tem o poder da galinha gigante. Acho que aqui é uma área só pra você ter acesso ao ovo sempre. Ah, é, da galinha. É, não. Eu falei muita besteira do criador também. Ele tentou fazer o seu melhor, mas nossa, cara, sério, de verdade. Podia ter feito melhor. Podia deixar de escolher os botões, sabe? Poder escolher o botão ia ser tão bom. Eu posso usar isso aqui infinito, ei, pô. Pena que a estamina não é infinito. Beleza, eu vou usar aqui pra. Bem legal. E bem útil, mas beleza. Como eu disse, depois de passar por tudo isso aqui não faz diferença. Mas né? Vamos ver o que me. Acaba. Tem que ser verdadeiro. Escolhido, escolhido. A galinha é mensageira, a galinha é mensageira. Galinha homem. A mítica galinha homem. Sério, ovo dourado. Corre o bicho na vida. Via porta importante. Salvador das galinhas. Bom, pensei que aqui ia ter algum misterioso do mistério do além. Nem tem. Eu ainda caio ali. É, não tinha onde gastar dinheiro, então meio que pá, né? Já tem uma conquista de acertar o cara 6 vezes sem cair no chão, então. Isso aqui vai ajudar pra fazer essa conquista. E. Sei lá. Quanto tempo? Eu nem sei quanto tempo tem quando eu comecei. Ah, cadê? Só um 21? Ah, pelo ovo sagrado do paraíso, você voltou escolhido, você recebeu uma mensagem especial. Mensagem especial. Aqui.
recebeu o Dark Lord. Então tá bom. Mais ouro. Não, era pra maneirar no ouro. Ai, ai, ai. A história é boa, cadê? 100%? 92. Mas agora eu posso explorar as áreas, né? Tipo aqui. Sai. Óbvio que ia ter alguma coisa, né? Não. Mapa. Tá faltando então só aqui. Ah, agora eu posso ir aqui. Não, pera. Não, não tinha nada. Então. Tá faltando alguma coisa aqui. Algum caminho, eu não sei onde é que é. Ali. Porcos. Ah, ok. Deve ser a missão do cara, que lembra alguma coisa. Deixa todos os negócios. Pode ser isso. Enfim, agora eu posso voar, em teoria. Que vai me ajudar incrivelmente com nada. Porque, né? Depois que você passa por aquilo, você, todo o resto do jogo é de boa. Então, tanto faz. O tendo de pulo que dá um negócio de combate, sabe? Né? Pá, o combate, né? Ai. Eu já completei o mapa aqui, só pra ver, não precisa ver ali. Não dá pra aqui. Só vou falar. Ah, eu nunca tinha pego a coisa dele. Pronto para acabar com essa barraca de planeta? Não aceito nunca. Vamos ver o que ele falou. Mas enfim, contou como uma missão então. Calma. Eu não sei, eu vou terminar onde eu tava lá. Eles lavando. Aqui eu também. Ah, eu peguei 100% aqui também. Ok. Então eu posso ir virar pro bicho aqui. Não é que sei, vai passando. Não. Quanto tempo tem? Tem incríveis. Que isso aqui? Tá bugado aqui? Ah, tava com a pista muito aberta. Parabéns, Jimmy. Parabéns, parabéns. Qualidade errada. Em 2 horas. Então eu vou parar por aqui. Amanhã eu termino o jogo na 10ª parte. Então bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês no futuro. Desculpa qualquer coisa. Desculpa minhas reclamações. Desculpa as reclamações que aconteceram no meu fundo e tal. Meu fundo tá meio estranho isso aí, né? As pessoas que falaram, reclamaram também, reclamaram, não do além não, do amor, familiares reclamaram, enfim.